E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje videozinho de desafio. Vamos fazer aqui uma insanidade, uma parada que confesso para vocês queria trazer já há um tempo. E eu acho que vai ser um pouco curioso e interessante. Bom, estamos aqui no famoso Monte Chillard do GTA V, o monte mais alto aí do jogo. E o desafio de hoje, galera, é descer esse monte com as primas dentro deste caminhão. Vocês vão ver que eu vou spawnar várias garotas de programas aqui, as strippers, né? E eu quero chegar lá embaixo com o máximo de strippers possível. Ou seja, eu vou tentar descer de uma maneira que elas não sofram acidentes aqui, que é só acidentes trágicos, mano. Bom, eu escolhi esse caminhão, acho que é o único caminhão que tem caçamba, que dá pra colocar uma galerinha ali atrás. E vamos ver quantas priminhas a gente vai poder colocar ali em cima. E lógico, quantas vai chegar lá embaixo. Bom, galera, espero que vocês curtam. Já deixa o seu like aí, que isso aqui vai ser muito insano. Então vamos lá, vamos começar aqui a spawnar. Eu vou tentar descer de uma forma passiva, né, digamos assim, pacífica, sei lá. Vocês estão vendo aqui, ó, que isso aqui é a trilha, né? Existe um caminho que sobe nele aqui. Eu vou tentar descer por esse caminho e vamos ver como é que vai ser, se vai dar pra chegar com todas lá embaixo. Se eu conseguir chegar com bastante, aí a gente tenta descer daquela forma mais radical, beleza? Então vamos lá, vamos spawná-la. Bom, galera, como vocês estão vendo ali, ó, já tá aqui, ó, o caminhão. E a gente vai colocar elas aqui. Vamos contar quantas que vai dar pra pôr, né? Nessa caçamba aqui, mano. Então vamos lá, uma. Vou colocar tudo aqui, ó, que elas enfileiram. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ó, já tá ficando um bagulho doido ali. 31, 32, 33, 34. Deixa eu colocar umas viradinhas aqui também. Nossa, 35, 36, 37, 38. Tá muito bugado. Bom, galera, eu vou parar aqui. Vamos lá, colocar 40. 38, 39. 40. Como vocês estão vendo aí, ó, tá muito bugado, mano. Isso aqui vai dar uma merda tremenda. Olha isso daqui, velho. Olha isso. O caminhão já está lotado de primas. E vamos então tentar aí descer com elas vivas até lá embaixo. Eu não sei se isso vai ser possível, cara. Caralho, tá muito bugado. Vamos lá, galera. Vamos tentar descer aqui. Espero que ele não dê. Olha isso, cara. Tá muito bugado. Ó, como eu disse, hein. Tentar descer aqui na maciota. Pra que não... Oh, Nossa, elas estão sendo expurgadas. Como era... Tem muita. Tinha muita na caçamba. Já caiu duas. Nossa, elas vão cair tudo, cara. Essas que estão aí em cima provavelmente vai cair tudo. Realmente, não, como elas ficaram tremendo, como vocês viram ali, elas bugaram, mano. Mas vamos lá. Eita, eita, já. Eita, tá caindo. Tá ficando pelo caminho. Vamos ver quantas que eu vou conseguir chegar lá embaixo, hein. Lembrando. Ih, mais uma. Mais uma ficou pelo caminho. Opa, opa, opa. Calma aí, fia. Calma aí, que aqui é piloto. Vamos descer, vamos descer. Ó, tá descendo na moral, hein, galera. Nossa, tá acontecendo um acidente ali. Nossa, nego. Ih, calma, mais uma. Vamos lá, vamos tentar chegar com o máximo de prost possível. Se eu dar aquela acelerada aqui, vamos dar aquela acelerada. Aqui tá safe, aqui tá safe. Ih, calma, mais duas. Rapaz, as oncinhas vão comer elas ali, mano. É a onça, leopardo, sei lá que porra é essa aí, puma. Ó, tem uma ali em cima ali, que é ser diferentona, né? Então tá bom. Bom, já não tá bugando mais, hein, galera. Já não tá dando aquelas tremidas sinistras. Mas ainda tá perigoso pra elas aí, ó. Eita, eita, eita. Você vê que aqui... Ó, ixi, tem umas ali que estão caindo.
Você vê que aqui é tranquilo, né, mano? O negócio é descer pelas laterais ali. Nossa, passei por cima. Nossa, ele passou por debaixo. Caiu mais uma ali. Por enquanto tá de boa. Nossa, aquela ali não cai, hein? Será que vai cair? Ó, viradinha aqui, viradinha. Calma. Opa, opa. Ixi, tem umas que... Ó, elas levantam, mano. Vamos lá, galera. Vamos lá que a gente tá... Sei lá, não tá nem na metade ainda do Mount Chillard. Aqui é de boa, mano. Aqui é tranquilo, mas... É... Descendo ali pelo lado do teleférico ali, já, o bagulho já engrossa. Ih, nossa. Bom, vamos radicalizar. Vamos pra essa parte aqui, ó. Que já fica... O negócio já fica mais tenso. Nossa, nossa, nossa. Eita, segura, pião. Caraca, aquilo ali já foi. Ó, vou... Nossa, moleque. Tadinha, passei por cima. Caralho, aquela de cima ali, ó, tirando onda, mano. Tá tipo a líder, tá ligado? Do bando. Tá ali a cafetona ali em cima. A curvinha aqui. Ó, ó. Opa, opa. Nossa, mano, ali é tensa. Se eu caísse por ali, já, você já sabe, né? Aí ia geral. Olha, tá descendo tranquilo, hein? Dá aquela virada aqui. Dá umas... Ó, tô deixando, hein? Tô deixando... Não tô freando tanto. Tem umas ali dentro que caíram já. Opa, calma que aqui é perigoso, que eu posso fazer elas... Nossa, moleque, que louco! Caraca, eu tô impressionado com aquela que tá ali em cima, cara. Ela não cai de jeito nenhum. Nossa, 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 tem dois... E dois caminhos, cara. E agora? Nossa, acho que eu escolhi o caminho errado, hein? Ali vai ser ribanceira, cara. Ih, caralho. Segura, segura, fudeu aqui. Nossa, aqui vai dar merda, mano. Aqui vai dar merda, aqui vai dar merda. Ai, vai dar... Tadinhas, elas vão cair tudo, cara. Ó, vamos tentar segurar aqui. Nossa, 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 moleque. Ah, galera, ali foi zoado, mano. Caralho, só que... Nossa, elas estão caindo tudo, mano. Aquela parte ali foi bem zoada. A gente tá praticamente aqui no final, mano. Ah, que sacanagem. Eu não queria ter derrubado elas todas ali. Parece que eu tô esmagando umas, que tá um barulho de... Bom, galera, essa aqui praticamente é a parte de baixo dele já. É, ali, ó, como vocês estão vendo, ó. Vou descer aqui, ó, por aqui, ó. Aqui já é a parte save, aqui já não tem mais perigo nenhum, a não ser que eu dou aquela acelerada sinistra e o negócio desce que nem louco. Ó. Nossa, mano, elas estão guerreiras ali, hein. Guerreiras. Bom, conseguimos aqui chegar na parte de baixo. Eu não vou alongar até lá, até mais, porque aqui já é tranquilo. Que a parte mais difícil já foi passada. Sai, sai, tio, sai. Nossa, atropelei o cara de grela. Então, beleza. Vamos contar aqui com quantas que eu consegui chegar aqui embaixo. Uma. Duas. Três. Quatro. Se eu não me engano, foi 30, 40. 40 prostitutas aqui no caminhão. Só conseguimos chegar, galera, com quatro. Duas estão caídas ali, provavelmente mortas. E aquela que tava ali em cima está vivaça, moleque. Vivaça da Silva, olha lá. Caralho. É, agora vocês podem trabalhar sossegadas, que eu trouxe vocês de volta com vida. Bom, vamos colocar, galera, novamente. Ah, vou colocar 30 para não ficar bugado. E a gente vai tentar descer aqui por outra área pra ver como é que é. Você vê que um esqueminha ali fez com que elas caíssem de uma maneira bem absurda. Vamos lá, vamos tentar de novo. Bom, galera, mais uma vez eu tô aqui em cima dessa parte. Eu vou tentar a parte aqui mais hardcore. Eu acho que eu achei esse caminhão aqui, ó. Cabe mais, mano. Eu não sei se é o mesmo. Eu spawnei uns aqui em cima. Não, não. Olha só, galera. Ele... Tem mais espaço aqui, ó. Vai ser mais insano. Bom, até porque essa parte aqui, olha só, ela é muito mais hardcore, mano. É muito mais difícil. Eu vou tentar descer por esse lado aqui, ó. Nossa, tá bugando. E provavelmente vai dar pra gente colocar mais prost aqui dentro. E vai ser bem doideira, mano. Vamos lá, vou achá-las aqui.
Boa, cenário. Deixa eu ver com quantas que a gente vai conseguir pôr. Ó. Eita, peraí. Bom, aí, boa. Vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, eita. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eita, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Eita, cuzão. Deixa eu ver aqui, vou colocar mas. 31, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, e elas já estão bugando ali, cara. 42, 43. Bom, galera, não dá. Você vê que elas já estão querendo sair por ali. Ainda mais que essa parte aqui eu coloquei ela tá um pouquinho inclinada. Mas, olha lá, elas estão saindo. Vamos lá, vamos. Tem, sei lá, mais ou menos uns 45 por aí. E vamos tentar descer, cara. Vai ser meio complicado. Meu jogo tá meio bugado, Franklin. Ah, vamos lá, vamos entrar aqui. Esse caminhão aqui é muito. A caçamba dele é muito mais foda. Eita, cuzão, já tá dando friozinho na barriga. Ó, vou tentar descer por aqui, hein, ó. Segura, segura, segura. Nossa, eles já estão caindo. Nossa, moleque. Eu tô achando que não vou chegar com nenhuma lá embaixo, velho. Olha isso. Meu Deus, nossa. Caralho, moleque. Pera aí. Ah, mano. Vai ser meio difícil descer aqui, cara. Não tem um lugar assim que. Ah, vamos, foda-se. Vamos descer por aqui, ó. Vamos descer por aqui. Nossa, mano. Puta que. Que pariu. Aqui, ó. Aqui, ó. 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 Nossa, não. Não, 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 não. Nossa, mano. Ah, velho, eu não queria ter. Caralho, moleque. Olha só os corpos caindo. Olha só que insanidade, galera. Não tem um lugar para você descer safe, cara. Eu vou tentar mais uma vez aqui, tentar descer o Monchiller por esse lado. Vai ser meio complicado, mas a gente vai tentar porque a gente é meio insano aqui, velho. Bom, o caminhão já está preparado. Vamos descer novamente. E vai dar merda. Pode ter certeza que vai dar merda. Vai dar muita merda. Ó. Cara, eu quero encontrar um lugar aqui mais tranquilo, hein? Ixi, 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 ixi. Ih, cara, elas já estão. Nossa, elas já estão pulando tudo. Olha isso. Meu Deus. Tadinha. Aqui, ó. Aqui é tranquilo. Aqui é tranquilo, hein? Vamos lá, galera. Eu quero chegar lá embaixo. Por esse lado aqui que é mais zoado. O máximo. Que próximo possível. Nossa, nossa, tá descendo. Tá descendo muito rápido. Caraca, não tem freio, não tem freio. Não tem freio. Ai, deu pra segurar, deu pra segurar. Ó. Nossa, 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 nossa. Nossa, aqui complicou, aqui complicou, aqui complicou. Aqui complica. Nossa, moleque. Que isso, cara? Não, vai virar a caçamba. Não, não. Opa. Nossa, mano. Ficou só com o quê? Ficou com um pouquinho ali. Vamos tentar levar elas lá embaixo. Vai. Ah, por onde eu tô querendo subir, cara? Mas também. É, galera. Tô achando que essas aqui vai, hein, mano. Já caiu quase tudo, mano. Caraca, é muito difícil. Essa. Nossa, porra. Ah, já era, mano. Meu Deus. Pera aí. Ah, mano, não desceu, cara. Bom, galera. O negócio é o seguinte, cara. Não teve como. Não tem, cara. Não tem. Aqui é muito complicado. Eu posso até encontrar um lugarzinho aqui no Mount Shield pra poder descer. Mas é bem difícil mesmo. E é isso aí, galera. Eu vou deixar aí o campo dos comentários para você que quiser deixar a sua opinião aí. Sua opinião não, sua dica em relação ao próximo desafio que a gente pode fazer aqui no GTA V. Tem muita coisa maneira para a gente fazer.
deixa aí nos comentários. Sempre eu vou estar verificando. Dá uma olhadinha no vídeo que eu fiz lá, o desafio de rampar os tanques de combustível. Eu tô olhando os comentários para ver qual que foi mais pedido e que possa ser um próximo vídeo. Então, galera, eu vou ficando por aqui com essa insanidade. Espero que vocês tenham gostado. Eu nem lembro quantas que eu desci. Foi 4, né? Você vê que 4 pela parte mais tranquila ali do mapa. Imagina pra essa parte aqui mais embaçada, né? É quase impossível. Mas tá aí, galera. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Obrigado por assistir. Até uma próxima. Falou!